Ave Maria, Mãe da Esperança, cheia de graça, Ave Maria, Ave Maria. Eternamente por Deus pensada, sois maravilha do seu amor. Em vós, Senhor, Deus se contempla, Mãe gloriosa do Redentor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, como peregrinos de Deus, estamos reunidos no Santuário de Fátima para juntos celebrarmos a Eucaristia neste dia em que celebramos a festa da Natividade de Nossa Senhora. Na nossa Assembleia estão presentes um grupo de séniores do município de Vila Nova de Famalicão, Braga, Diocese, e um grupo de séniores do Conselho da Lousão, Diocese de Coimbra. Irmãos e irmãs, disponhamos o nosso coração para celebrarmos dignamente, com alegria e fé, esta Santa Missa. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Nas alturas e paz na terra aos homens.
Oremos. Deus, Senhor, dai, Senhor, aos vossos servos o dom da graça celeste e fazei que a festa da Natividade da Virgem Santa Maria, cuja maternidade divina foi o princípio da nossa salvação, aumente em nós a paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Miqueias. Eis o que diz o Senhor: de ti, Belém Efratá, pequena entre as cidades de Judá, de ti sairá aquele que há de reinar sobre Israel. As suas origens remontam aos tempos de outrora, aos dias mais antigos. Por isso, Deus os abandonará até à altura em que der à luz aquela que há de ser mãe. Então voltará para os filhos de Israel o resto dos seus irmãos. Ele se levantará para apascentar o seu rebanho pelo poder do Senhor, pelo nome glorioso do Senhor, seu Deus. Viver-se-á em segurança, porque ele será exaltado até aos confins da terra. Ele será a paz. Palavra do Senhor. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Genealogia de Jesus Cristo, filho de David, filho de Abraão. Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacob. Jacó gerou Judá e seus irmãos. Judá gerou Tamar, Farés e Zará. Farés gerou Esrom. Esrom gerou Arão. Arão gerou Aminabad. Aminabad gerou Naasson. Naasson gerou Salmon. Salmon gerou de Raab, Boz. Boz gerou de Ruth, Obed. Obed gerou Jessé. Jessé gerou o rei David. David, da mulher de Urias, gerou Salomão. Salomão gerou Ruboão. Ruboão gerou Abias. Abias gerou Asá.
Asá gerou Josafate. Josafate gerou Jurão. Jurão gerou Uzias. Uzias gerou Joatão. Joatão gerou Acás. Acás gerou Ezequias. Ezequias gerou Manassés. Manassés gerou Amon. Amon gerou Josias. Josias gerou Jeconias e seus irmãos, ao tempo do desterro da Babilónia. Depois do desterro da Babilónia, Jeconias gerou Salatiel. Salatiel gerou Zorobabel. Zorobabel gerou Abiud. Abiud gerou Eliacim. Eliacim gerou Azor. Azor gerou Sadoc. Sadoc gerou Akim. Akim gerou Eliud. Eliud gerou Eleazar. Eleazar gerou Matã. Matã gerou Jacob. Jacob gerou José, esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, chamado Cristo. O nascimento de Jesus deu-se do seguinte modo. Maria, sua mãe, noiva de José, antes de terem vivido em comum, encontrara-se grávida por virtude do Espírito Santo. Mas José, seu esposo, que era justo e não queria difamá-la, resolveu repudiá-la em segredo. Tinha ele assim pensado, quando lhe apareceu num sonho o anjo do Senhor, que lhe disse: José, filho de David, não temas receber Maria, tua esposa, pois o que nela se gerou é fruto do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu pôr-lhe-ás o nome de Jesus, porque ele salvará o povo dos seus pecados. Tudo isto aconteceu para se cumprir o que o Senhor anunciara por meio do profeta, que diz: a Virgem conceberá e dará à luz um filho, que será chamado Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Palavra da Salvação. Glória a vós, Meus irmãos e minhas irmãs, a Igreja habitualmente celebra não o dia do nascimento do santo ou da santa, mas o dia da sua morte. Não porque o dia do nascimento não seja importante, mas porque o dia da morte é mais importante ainda. Por ser como que o nascimento definitivo para o céu. Na morte nos encontraremos com Deus e o santo entra na alegria de Deus nesse momento. E por isso, habitualmente a Igreja celebra não o dia do aniversário natalício, mas o dia da morte. A Virgem Maria, no entanto, ocupa um lugar único, singular entre todos os santos, pela missão que Deus lhe confiou, também do Salvador. E por isso a Igreja celebra ao longo do ano memórias, festas, solenidades para honrar Maria e louvar a Deus por Maria. Hoje, neste dia 8 de setembro, a Igreja celebra a festa da Natividade da Virgem Santa Maria, a festa do seu nascimento. E as leituras da Palavra de Deus que nós escutamos não nos falam do nascimento de Nossa Senhora, porque não está registado nas Sagradas Escrituras esse facto.
Fala-nos antes do nascimento e da preparação do nascimento de Jesus Cristo, com aquela longa genealogia para dizer que ao longo dos tempos o nascimento de Cristo foi preparado por Deus. E no fim está a Virgem Mãe. Ela é como que a aurora que anuncia já que o Redentor está no meio de nós. E por isso, neste dia do seu nascimento, nós alegramos-nos com ela, exultamos por aquilo que Deus fez com ela e por meio dela. É, portanto, um dia para louvar a Deus, para alegrar-nos com a nossa Mãe do céu, para bendizermos aquilo que ela é. O nascimento de uma pessoa é o dom de uma vida e de uma existência. Cada pessoa que nasce é um dom de Deus para ela mesma. Cada um deve a sua vida e o seu ser inteiramente a Deus. Ele é que é o Criador. E por isso nós somos um dom que Deus faz a nós mesmos. E ao mesmo tempo este dom Ele oferece-o aos irmãos. Porque nós não existimos em função só de nós mesmos. Existimos para Deus e em Deus para os outros seres humanos, para os irmãos. No projeto de uma pessoa, Deus sonha. E esse sonho de Deus realiza-se e concretiza-se neste mundo como um dom de Deus para os outros. A nossa vida que nos foi dada deve ser transformada numa oferta de amor a Deus e aos irmãos. Esse é o sentido mais profundo da existência humana e da vida humana. Uma vida guardada egoisticamente é uma vida perdida. Uma vida que se entrega é uma vida encontrada, ganha, salva, liberta, plena, feliz. Celebrar a festa da Natividade de Nossa Senhora é louvá-la, enaltecê-la, é aplaudi-la, é dar-lhe os parabéns, é felicitá-la. E nós felicitamo-la pelo dom e único que ela é para toda a humanidade. Pela sua participação única, singular, inigualável na missão de seu Divino Filho. Pela sua entrega total a Ele e à missão que Ele, Deus, lhe confiou. Nós exultamos de alegria. Nós cantamos de alegria. E a melhor forma de cantar o dom que Maria é, é o Magnificat. Essa bela oração profética, na qual a Virgem Mãe canta, exulta de alegria em Deus, seu Salvador, em Deus, nosso Salvador. Como humilde serva, ela está diante de Deus, mas o seu coração está cheio de alegria, porque ao mesmo tempo ela reconhece que Deus se dignou olhar para a sua humilde condição e fez nela maravilhas. E a melhor forma de a enaltecermos é cantar as maravilhas, como ela cantou, que Deus fez nela. De tal maneira que daí em diante todas as gerações a proclamaram e continuarão a proclamar bem-aventurada, cheia da felicidade, da alegria de Deus. A bem-aventurança é a participação na alegria, no gozo, na felicidade infinita de Deus. E ela é, de facto, bem-aventurada por todas as gerações e eternamente será bem-aventurada. Esta é a melhor maneira
de nós exaltarmos, louvarmos, bendizermos a Deus, cantar as maravilhas que em Maria, dom único, inigualável que Ele fez à humanidade, nós vemos, nós contemplamos. Nós te bendizemos, Maria, pela tua fé inquebrantável, inabalável, feliz daquela que acreditou em tudo quanto lhe foi dito da parte do Senhor. Feliz daquela, bendita és tu, Virgem Mãe, porque o teu sim foi até ao extremo do martírio, de alguma forma de ser trespassada por uma espada de dor no momento em que, aos pés da cruz, Jesus dava a vida por todos nós, para nos libertar de tudo aquilo que nos impede ser o que Deus quer que sejamos, seus filhos. Bendita és tu, ó Virgem Maria, porque soubeste sempre guardar no teu coração o mistério do teu divino Filho que nem sempre compreendias, mas guardavas em plena doçura à vontade de Deus. Nós te bendizemos, Maria, porque tu foste inteiramente dócil à ação do Espírito Santo, porque foste cheia de graça, habitada inteiramente pela graça, pela vida, pelo amor de Deus. Nós te louvamos e bendizemos neste dia do teu nascimento, neste dia em que celebramos o teu nascimento. Nós te bendizemos, Maria, porque o teu divino Filho te deu a todos nós como a nossa mãe. Tu que foste a sua mãe, a arca da nova aliança, a portadora do Verbo de Deus, donde me é dado que venha ter comigo a mãe do seu Senhor. Isabel reconheceu que vinhas a ela não sozinha, mas com Jesus. E esse é o maior dom que tu nos dás, Jesus. Esse é o dom por excelência, para ti, para nós, para toda a humanidade. Neste teu dia de festa, neste teu dia de natividade, nós te louvamos, bendizemos e damos graças pelo teu sim de amor a Deus e à humanidade. Irmãs e irmãos, ao celebrarmos o nascimento da Nossa Senhora, que deu ao mundo a Cristo Salvador, invoquemos humildemente o nosso Deus, dizendo, cheios de fé, pela Igreja Santa de Deus, que nasceu do lado aberto de Cristo, para que nele encontre a paz e a segurança. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Pelo povo de Israel, para que, pela intercessão de Maria de Nazaré, chega a descobrir em Jesus o Messias prometido. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria.
pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leva os decisores políticos a construírem um mundo novo. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Pelos que são perseguidos por amarem a justiça e pelos que se afastaram do caminho da verdade, para que ponham a sua esperança em Jesus Cristo. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Pelos noivos que se preparam para o matrimónio e pelos lares que começam a ter dificuldades, para que o anjo do Senhor vele por eles. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Pelas mulheres que estão prestes a ser mães, para que encontrem na ternura dos maridos a recompensa de seus trabalhos e aflições. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Por todos nós, reunidos nesta Assembleia, para que, imitando a santidade de Maria, nos tornemos imagens do seu Filho, Jesus Cristo. Oremos. Interceda por nós, a Virgem Santa Maria. Deus Todo-Poderoso e Eterno, ouvi as orações do vosso povo, que celebra a festa da Natividade da Santíssima Virgem Maria, e por sua intercessão e auxílio, enriquecei-o com os dons da vossa graça. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
procurai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ao celebrarmos com alegria a Natividade da Virgem Santa Maria, trazemos, Senhor, ao vosso altar os dons, os nossos dons, e humildemente vos suplicamos, venha em nosso auxílio a humanidade do vosso Filho, que se dignou nascer da mesma Virgem, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na festa da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia, quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos destes o Salvador do mundo, vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faça isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Dom José e por todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, em especial todos os devotos de Nossa Senhora de Fátima, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Dispondo o nosso coração para a comunhão, cheios de fé e de confiança, ousamos rezar como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amor, Cristo, Senhor.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entreis em minha morada, mas dizendo a palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. Shine, cause of it all.
esquecerá da sua aliança. Fez vir ao seu povo a força das suas obras, para lhe dar a herança das nações. Virgem, consagrada,
espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Exulta a vossa Igreja, Senhor, alimentada por estes santos mistérios, na festa da Natividade da Virgem Santa Maria, que foi para o mundo inteiro esperança e aurora da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Deus, que na sua benigna providência, por meio do seu Filho nascido da Virgem Santa Maria, quis salvar o género humano, se digne enriquecer-vos com a sua bênção. Deus vos faça sentir, sempre e em toda a parte, a proteção da Virgem Santa Maria, pela qual recebestes o Autor da vida. A todos vós, que hoje devotamente vos reunistes, Deus vos conceda a alegria espiritual e a recompensa eterna. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, a todos vós e a quantos nos acompanharam pelos meios de comunicação social, que a Virgem Mãe, Estrela da Alva, que aponta a esperança do Messias Salvador no seu nascimento, vos guie, acompanhe e proteja. E dê em paz que o Senhor vos acompanhe.